Bom, pessoal, a ideia do estudo do futurismo avançado, que é o aprofundamento da nossa história, dos autores, como a gente usa os autores e tal. Quando o Lawrence falou lá atrás que o Master Zero não deveria vir, né, que deveria ser o último, o Master Zero é o basicão. A gente aqui você viu que a gente está aprofundando. Existem novas coisas que a gente vai ter que discutir. Existe um debate que talvez, provavelmente, vai ser o Master 7, não vou garantir, mas provavelmente, é um debate sobre, né, a tecnoneutralidade da demografia, que aí a gente introduz, no momento que a gente faz isso, a gente meio que coloca dentro do núcleo duro uma outra, um terceiro tripé. Então, o núcleo duro hoje a gente tem dois tripés, que é proatividade e proatividade da mídia, e aí a gente vai introduzir a proatividade da demografia. E aí faz uma espécie assim de três blocos e a gente precisa entender isso. E aí tem que mergulhar onde? Tem que mergulhar no Malthus, todas as cacetadas que ele levou, todo o desdobramento que teve o Malthus e depois como é que foi essas coisas todas. Isso vai ter que dar uma mergulhada nisso para a gente poder fazer esse trabalho também. E aí a gente, então, aí sim, teria uma diferencial da escola brasileira canadense ou canadense-brasileira, né? Do estudo em que a gente introduz a questão da demografia e aí a gente meio que enxerta o núcleo duro. E aí a gente vai falar isso mais para frente. E esse faz parte do processo da escola de avanço da nossa possibilidade de entender, passar e ter consistência para levar para o mercado coisas bacanas que vão fazer a diferença e ajudar muita gente. É isso aí.